Eu sou o Homem-Aranha do futuro. O que você falou? Filha do Papai Regi. Quem vai virar boa? Ah, é que os malvados sempre têm chance de... filar pão. O quê? Os malvados podem ficar bons? Podem. Será que o bem é muito forte que vai fazer os malvados ficarem bons? Não, o Coringa, tá dizendo que não. Quem é que pode ficar bom? Não, não vai ficar bom, não! A Era Venenosa? A Era Venenosa? Ai, não, a Era Venenosa, não, ela não vai ficar boa. Ai. Ela vai sim. Ah, não vai, não. Ah, cadê a Era Venenosa? Quem era a Venenosa? Essa. Ela, essa aqui? Ai, eu sou a Era Venenosa. Ela é do mal, filha. Mas ela tem uma chance de ficar boa. Ela tem uma chance de ficar boa? Todo mundo tem uma chance de ficar bom, né? Uhum. Ah, ela pode se arrepender e pedir desculpa, né? Ah, mas eu sou inimiga do Batman. Cadê o Batman? Cadê o Batman? Olha, quanto Batman aqui. Então vamos perguntar pro Batman. Vamos perguntar pro Batman se o Batman desculpa a Era Venenosa? O Batman... Tá bom. Então pergunta pro Batman se o Batman desculpa... Batman, você desculpa a Era Venenosa? O que o Batman vai responder? Sim. Eu desculpo, sim. Todo mundo tem chance de ficar bom. Não, mas eu não quero ficar boa, não. Você vai ficar assim. Não, não vou ficar, então, não. Fica pro castigo. Castigo, não. Não vou ficar de castigo, não. Pra castigo, se eu não ficar boa. É. Eu tenho que ficar boa? Sim. Ai, fica boa, Era Venenosa. Fica boa, Era Venenosa. Fica boa, fica boa. Será que ela vai ficar boa? Sim. Ah, cadê? Homem-Aranha, será que o Homem-Aranha pedir pra ela, ela vai ficar boa? Ah, Era Venenosa, cadê você? Estou aqui, eu não gosto de você, Homem-Aranha. Ah, Era Venenosa, ah, eu vou pegar você. Ah, ela jogou o Homem-Aranha, filha, ela ainda não ficou boa. Ah. Ela vai ficar, senão vai pro castigo danado, hein, Era Venenosa? Ai, Era Venenosa, tem que ficar boa. Filhinha, você viu as mensagens? Os amiguinhos mandaram o WhatsApp do papai. Você viu? Aham. Você gostou? Sim. Então fala assim, muito obrigado, amiguinhos. Muito obrigada, amiguinhos, pelas mensagens do WhatsApp. Ai, minha filha. Amiguinhos, mande mensagem para o WhatsApp do papai RG 21993753489. O Chuck, filha. Tem amiguinho que tem medo dele. Você tem medo dele? Não. Porque ele não faz mal a ninguém, né? Ele é apenas um boneco. Ah! Mas a Era Venenosa, eu sou Coringa. Eu não vou deixar. Ah! Você é filho daquele Coringa, você quis dizer. O quê? Você eu... é filho desse Coringa? Olha você, é bem pequeno. Eu sou pequenininho. Ele não é meu filho, não. Eu não tenho filho. É meu filho? Tem sim, olha aqui. Ai, papai! Papai, você é meu papai! Ah! Ué! Ele é papai agora? Uhum. Ah, papai Coringa? E filho Coringa? Ué! Aí são dois caras maus, papai e filho. Não pode, filha! Tem que falar pra eles ficarem bons! Fiquei paus! Não vou ficar não, menina! Não gosto de você! Você é filha do papai Regia! Não vou ficar bom, não! E você? Ele tem raiva de quem? Quê? Ele tem raiva de quem? Ele tem raiva de quem? Você não sabe que eu sou inimigo? Eu sou inimigo do Batman! Eu não gosto do Batman! Aqui, filha, que você gosta? Ai! Essa você sabe quem é? Quem é essa aqui? Mulher Maravilha! Ah, eu sou a Mulher Maravilha! Ah, filha do Papai Regê! Abracinho, beijinho! Ah, você gosta da Mulher Maravilha? Sim. Se ela falar com o Coringa, pro Coringa ficar bom, será que o Coringa vai ficar bom? Pede pra Mulher Maravilha. Mulher Maravilha, fala com o Coringa pra ele ficar bom. Para de perseguir o Batman. E o Coringa também persegue ela, porque o Coringa é da Liga da Justiça. Fala pra Mulher Maravilha. Pra Mulher Maravilha, fala com o Coringa, que eu vou chamar o Coringa. Mulher Maravilha, fala com o Coringa. O que é que você quer, Mulher Maravilha? Eu quero que você seja bom. Não vou ser bom, não. Eu vou pegar você. Ai, ela vai pegar a Mulher Maravilha. Ai, não. A Mulher Maravilha me pegou. A Mulher Maravilha pegou ele, filha, porque ele é mau. Aí, o que faz com ele? Põe ele de castigo? Não, põe ele de castigo, sim. Até ele ficar bonzinho, né? É. Ai, eu vou ficar de castigo.
Esse é o do Coringa? É Coringa também. É, de outra marca que o papai diz. Ah, eu sou Coringa também. Ah, você colocou. Eu não acho que ele é o Coringa. É, ele é o Coringa, filha. É Coringa de outra marca. Ah, você prendeu meu amigo grande. Não gostei, filha do papai G. Que é grande boy no castigo também? Eu amo você. Ah, Mulher Maravilha! Olha o Batman! Amiguinha, obrigado, obrigado, filha do papai. Você salvou o dia, você prendeu o Coringa, você colocou os Coringas de castigo. Mas sabe o que, que o Batman gostou? Daquilo que você falou. Lembra o que você falou? Sim. Que todo mundo tem chance de ficar bom, né? Então fala de novo pro papai. Todo mundo tem chance de ficar bom. Ah, filha do papai. Olha aqui, filha. Ah, esse aqui é mau. Olha o Homem-Aranha que pula. Você sabe fazer o Homem-Aranha que pula? Ah, olha o Homem-Aranha que pula, amiguinhos. Aqui, ó, deixa o papai fazer. Aqui, ó. Eu sou o Homem-Aranha. Você conhece o Homem-Aranha? Sim. Ah, o nome dele é? É... Peter Parker. Ah, ela sabe meu nome. Você sabe o nome? Peter Parker, ó. Eu pulo. Ai, ó. Oh! Ué, Homem-Aranha. Ah! Olha, não são iguais. Não são iguais? Não. Esse aqui é o Homem-Aranha do futuro. O nome dele é Miguel O'Hara. Não é o Peter Parker esse, não. Eu sou Miguel O'Hara, filha do Papai RG. Miguel O'Hara. Ah! E como é que ele pula, filha? Aperta aqui. A gente aperta aqui. Ah, eu vou pular. Olha, amiguinhos. Ah! Posso fazer? Coloca aqui. Ai, amiguinho. O WhatsApp do Papai RG. Ai! WhatsApp do Papai RG, mande uma mensagem! Ó, vai pular. Ah, ele não tá conseguindo pular! Ah, a Mulher Maravilha! Vai, pula, filha. Faz ele pular. Ele vai pular. Assim, deixa o papai fazer pra você ver. Ah, olha! Homem-Aranha, eu vou pular. Olha, filha do Papai RG, olha. Ai, calma aí. Calma, Homem-Aranha, calma, que ele tá nervoso, que tem muito cara morto. Ele vai pular, ó. Ah! Mais uma vez? Sim. Mais uma vez eu vou pular. Mais uma vez, amiguinhos do YouTube. Eu vou pular. Olha. Opa! Ô, Chuck, não tô gostando do Homem-Aranha. Não tô gostando de você fazer ele pular. Quer ir pro castigo? Porque eu sou mal? Porque ele é mal e vai ficar de castigo? É. Até ele ficar bonzinho? Sim. Ele tem uma segunda chance de ficar bonzinho também? Tem. Chuck, viu? Você tem uma segunda chance de ficar bonzinho. Não vou ficar bonzinho, não, seu do mal. Sim. Ele tem que ficar bom, né, filha? Porque o bem sempre vence o mal, né? Ah, eu não quero ficar bom. Vai sim. Não quero, não. Vai pro castigo? Não vou pro castigo, não. Vai sim. Ai, me colocou de castigo. Ó, o WhatsApp do Papai RG, mande uma mensagem, mande um vídeo, mande uma foto. Ah! Ih, a Mulher Maravilha. Ué, era venenosa. Ai, amiguinha, eu resolvi ficar boazinha. Agora eu vou ser do bem. O Batman me desculpou? O Batman desculpou ela? Sim. Ah, então eu vou ficar boazinha. Eu sou a Era Venenosa. Agora eu sou do bem. Eu vou ajudar os amiguinhos e vou falar assim. O bem sempre vence o mal. Ah, muito bem, Era Venenosa. O quê? Eu sou espantalho. Você transformou a minha amiga, a Era Venenosa, minha parceira, em boazinha. Olha só, se quer ir pro castigo, como todos os outros ficaram. Ai, não, eu vou ficar bonzinho. Ótimo. Ah, eu vou ficar bonzinho. Eu vou arrumar meus brinquedos, eu vou escovar os dentes, eu vou comer tudinho, eu vou respeitar meus amiguinhos, papai e mamãe, eu vou ser do bem. Isso. Né? É! O bem sempre vence, né, filha? É. Ah, tá bem. O bem sempre vence o mal. E esse aqui, filha? Esse aqui, olha, esse aqui é inimigo do é o Ultron. É inimigo do Homem de Ferro. Ultron, inimigo do Capitão América. Eu sou do mal. Eu não. E esse aqui, eu só vi esse no filme. Esse é o Brainiac. É o Brainiac, eu sou inimigo do Super-Homem. Eu já vi
Ele segura em um trem. Ele segura num trem? Eu sou inimigo do Super-Homem. Ah, caiu o tentáculo dele. Eu vou pegar ele você. Eu vou pegar você, filha do Papai Rigé. Eu vou pegar você, não vai não. Eu sou Superman. Da Imaginex, eu sou de Krypton. Eu sou... Você sabe o nome dele, verdadeiro, do Super-Homem? Kal-El. Kal-El? Kal-El! Papai ajudando, né? Mas assim, esse é o trabalho do papai da mamãe, ajuda a filha. É Kal-El. Amiguinhos, a continuação deste vídeo no próximo vídeo. Não percam. E se gostaram, clique no gostei e compartilhe. Não perca, amiguinhos. No próximo vídeo, a continuação.